Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre saúde e equilíbrio. Então, para garantirmos saúde e equilíbrio, devemos prometer para nós mesmos alguns itens que nos garantirá a saúde e o equilíbrio tão desejado por nós. Primeiro item: colocarmos sobre os desígnios de Deus cada dia através das orações e sustentarmos a consciência tranquila, preservando-nos de ideias de culpa. Segundo item: dar o melhor de nós mesmos no que estivermos fazendo. Terceiro item: mantermos mente e coração, atitudes e palavras, de modo que sejamos inspirados constantemente pelo bem. Quarto item: servirmos desinteressadamente aos semelhantes quanto esteja ao alcance das nossas forças. Item 5: regozijarmos com a felicidade do próximo. Item 6: esquecermos conversações, opiniões de caráter negativo que tenhamos lido ou escutado. Item 7: acrescentarmos pelo menos um pouco mais de alegria e de esperança a todos com quem estivermos em contato. Item 8: admirarmos as qualidades nobres daqueles com quem convivemos e estimulando-as a desenvolvê-las. Item 9: esquecermos motivos de queixas, sejam elas quais forem. Item 10: vivemos trabalhando e estudando, agindo e construindo o nosso burilamento e a nossa própria corrigenda, de tal modo que não nos vejamos capazes de encontrarmos falhas prováveis e erros possíveis dos outros. Então, essa é a nossa reflexão. É muito importante nós refletirmos sobre esses itens, né? Para que possamos, desta maneira, encontrarmos a paz que nos levará à saúde e ao equilíbrio tão necessário ao nosso aprimoramento e autoconhecimento como espírito imortal que somos, rumo à perfeição. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Agradeço de coração a cada um de vocês. Quero dizer também que amo vocês, né? Um beijinho no coração de cada um. E até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.